Parte 1. O que depende da gente. Pois é, a vida da gente é igual um roçado. Tem coisa que a gente planta e nasce, e tem coisa que a gente planta e o céu resolve não mandar chuva. Aí não adianta xingar o tempo, nem o vento, nem o vizinho. O segredo é entender o que está no alcance do braço e o que está nas mãos de Deus. Eu aprendi isso apanhando, viu? Teve um tempo lá pras bandas de Arcoverde que eu era um cabra esquentado. Qualquer coisa que saísse do meu jeito eu já bufava igual boi bravo. Se o jegue empacasse, eu dava-lhe grito. Se chovesse no dia de eu ir pra feira, eu já ficava invocado, dizendo que o céu fazia pirraça comigo. Até que um dia, o destino me deu uma lição daquelas que a gente não esquece nem com reza forte. Eu tinha um pedaço de terra, pequeno mas teimoso, igual eu. Plantava feijão e um bocadinho de milho. Um ano, o inverno veio bem bonito, chovia que só. E eu disse: agora vai, Vicente, esse ano o lucro vem grosso. Pois não é que, bem na véspera da colheita, deu uma praga? Uns bichinhos miúdos, parecia até maldição de gente invejosa. Comeram meu feijão todinho. Fiquei de mãos abanando, sem um grão para vender. Naquela noite, eu sentei na frente da casa, olhando pro nada. O candeeiro tremia no vento, e eu só pensava: por que comigo, meu Deus? Eu que trabalho direito, não faço mal a ninguém. Foi quando o velho Cipriano, um vizinho de alma boa, passou e me viu naquele estado. Ele chegou, se encostou no batente e disse: ô Vicente, tu sabe o que é que te faz sofrer? Eu respondi: é o azar, homem. Ele deu uma risadinha e falou: que nada, rapaz. É querer mandar naquilo que não é teu para mandar. Tu pensa que o tempo obedece? Que o bicho tem medo da tua zanga? Aprende uma coisa: se não tá no alcance da tua mão, não gasta raiva. Cuida só do que tu pode mexer. Aquilo entrou na minha cabeça feito formiga em açucareiro. No outro dia, em vez de ficar chorando o feijão perdido, eu capinei o resto, joguei o milho pro gado e fui preparar a terra de novo. Disse: o que posso é plantar. O resto é com o céu. E não é que no outro ano o tempo veio manso e a colheita foi bonita? Ali aprendi que o segredo da paz é saber onde acaba a força da gente e onde começa a vontade de Deus. Tem gente que vive igual eu vivia, querendo ajeitar tudo no grito. Se o vizinho não muda, se o patrão é ruim, se o governo não ajuda, o cabra se rói por dentro. Mas o mundo não anda do jeito que a gente quer, anda do jeito que pode. E quando a gente aprende a cuidar só do que está na rédea curta, nossos pensamentos, nossas ações, nossas escolhas, o coração sossega, o peito se alivia e o mundo parece até mais bonito. Eu digo sempre: Vicente, não te aveste com o vento. Se não dá para mudar a direção, aprende a ajeitar a vela. A vida é isso. Não adianta brigar com o que não depende da gente. Se chove, planta. Se seca, espera. Mas nunca deixa de acreditar que o tempo, cedo ou tarde, volta para o rumo certo. E olha, tem hora que a gente acha que perdeu, mas, na verdade, a vida só está ensinando a gente a soltar o que pesa. É igual o cangote do jegue. Se o feixe for grande demais, ele empaca. Aí o segredo é aliviar a carga. Não é desistir, é entender o tamanho da força que se tem. Muita gente me pergunta como é que eu vivo tranquilo, mesmo quando as coisas desandam. E eu respondo com um ditado que aprendi na lida: quem não domina o pensamento, vira escravo do azar. Porque o azar não existe. O que existe é o cabra não saber distinguir o que pode e o que não pode mudar. Quer um exemplo? Quando o sol está quente demais, tem dois tipos de gente: o que reclama e o que faz um chapéu de palha. O primeiro sofre, o segundo se protege. O sol é o mesmo para os dois. O que muda é o juízo. E o juízo é a parte da gente que Deus deixou para comandar. O resto é confiar. Eu me lembro de quando o Rio Seco ficou sem água por 3 anos. Teve gente que foi embora, teve quem ficou. Eu fiquei. Cavei cacimba, aproveitei as madrugadas frias, fiz o que dava para fazer. E quando perguntavam se eu não estava com medo da fome, eu respondia: medo eu tenho, mas ele não manda em mim não, eu mando nele. E é assim que se vive bem, botando rédea naquilo que é teu, tua coragem, tua fé, tua vontade, e soltando o resto pro vento levar.
No fim das contas, viver é igual tocar sanfona. O som só sai bonito quando a gente aprende o tanto de força que precisa puxar o fole. Nem de mais, nem de menos, só o bastante. E quando o som sai certo, até o silêncio parece música. Parte 2. Aceite o que não pode mudar. Tem coisa nesse mundo que, por mais que a gente esperneie, reclame, reze ou xingue o destino, não muda nem um tiquinho. É como tentar segurar o vento com a mão. O vento passa e ainda ri da tua cara. Demorei foi muito para entender isso. Eu era um cabra que queria ajeitar tudo do meu jeito, sabe? Pensava que, com força e teimosia, eu dava jeito até em pedra bruta. Mas o mundo é danado para ensinar a gente com uns tombos que doem mais que pancada de enxada. Uma vez, lá pras bandas do sertão do Piauí, eu conheci um velho chamado Severino Pires. Homem bom, trabalhador, mas carregava uma tristeza escondida no peito. Tinha perdido o filho mais novo num acidente besta. O menino caiu do cavalo e bateu a cabeça numa pedra. Severino se culpava todo dia. Se eu tivesse ido junto, se eu tivesse segurado a rédea, se eu tivesse dito para não ir, era um C atrás de outro C, igual fileira de formiga. Um dia, ele me chamou para prosear. Estava sentado na calçada, olhando o sol se deitar atrás das catingueiras. Vicente, tu acha que o destino podia ter sido outro? Perguntou ele com os olhos marejados. Eu fiquei quieto, olhei para longe e respondi. Ô Severino, o destino é igual rio cheio. A gente pode escolher onde entra, mas não escolhe para onde a corrente leva, não. Ele suspirou fundo, coçou o queixo e disse, pois é, mas como é difícil aceitar, homem. E eu disse, é difícil mesmo, meu amigo. Mas o que é mais pesado? Aceitar o que Deus fez ou brigar com ele o resto da vida? Ele me olhou e uma lágrima escorreu devagar. Daquele dia em diante, o velho Severino mudou. Continuou sentindo falta do menino, que isso não passa não. Mas parou de lutar contra o que não podia mudar. E aí começou a viver de novo, plantando, conversando, sorrindo. É que o coração da gente só se cura quando para de querer ser mais teimoso que o tempo. Eu aprendi isso também com a natureza. O sertão ensina, e ensina bonito. Quando o chão racha, o vaqueiro não xinga a terra. Ele pega o couro, ajeita o chapéu e espera o sinal da chuva. Porque ele sabe que raiva nenhuma traz inverno. A vida é assim, tem época de flor e tem época de espinho. E querer viver só de flor é o mesmo que plantar roça e não querer sujar o pé de lama. Lembro que uma vez, no auge da seca, eu perdi um boi bonito. O mais forte que eu tinha era o mourão. Morria de estima por aquele bicho. Quando achei ele caído no pasto, com o sol tostando a carcaça, me deu um desespero grande. Fiquei de joelhos ali, chorando igual menino. Mas depois de um tempo, olhei para aquele chão rachado e pensei, não adianta mais, Vicente. O que se foi, se foi. Agora é cuidar do que ficou. E foi o que eu fiz. Vendi o couro, aproveitei os ossos para fazer ferramenta e segui adiante. Não é frieza, não. É sabedoria. Porque a vida não para consolar ninguém. Ela segue, mansa ou bruta, mas segue. E quem não aprende a seguir com ela, acaba ficando para trás, preso no que já foi. Tem um ditado que eu gosto muito de dizer. Quem não aceita o passado, carrega ele nas costas até morrer. E é verdade. Porque o passado não é para mudar, é para entender. E o futuro, esse só vem direito quando a gente solta o que já passou. Eu vejo tanta gente adoecendo de dentro para fora porque não aceita o que não pode mudar. Ficam remoendo mágoa, revirando lembrança, brigando com o que já acabou. Mas diga aí, o que adianta culpar a chuva que caiu semana passada se o sol já está rachando o terreiro hoje? A sabedoria está em aprender a dizer, foi assim e pronto, agora é outro dia. Vicente Antunes aprendeu isso no osso, viu? Já perdi amor, já perdi amigo, já perdi colheita. E em cada perda, eu tentava lutar contra o que já era. Até que um dia eu entendi. Quando a vida tira uma coisa, é porque quer abrir espaço para outra. Mas o cabra teimoso não deixa, porque fica agarrado ao que foi, igual carrapato em vaca magra. É por isso que hoje, quando alguma coisa desanda, eu respiro fundo, tomo um gole de café preto, olho para o céu e digo, se não depende de mim, então é com tu, meu Deus. Eu entrego. E pronto.
Sabe o que acontece? O peso sai. Não é que o problema suma, mas ele fica leve, parece que o vento ajuda a carregar. O segredo é entender que aceitar não é desistir. Aceitar é parar de se machucar tentando mudar o que não tem conserto. É igual tentar remendar água com linha. Não dá certo. E ainda se molha à toa. A vida, veja só, é como o caminho de um rio. Ele nasce lá no alto, cheio de força, derrubando pedra, abrindo caminho. Mas quando chega perto do mar, o rio fica manso, aceita o destino e se entrega sem medo. Assim deve ser a gente, lutar quando precisa, mas saber a hora de se entregar à correnteza. E quer saber de uma coisa bonita? Quando a gente aprende a aceitar, o coração começa a enxergar beleza até nas dores. A saudade vira lembrança boa, o erro vira lição e até o sofrimento vira professor. Porque é na aceitação que mora a paz. Eu digo sempre, quem briga com o destino perde o sono, mas quem aprende a caminhar com ele, dorme tranquilo até em rede furada. E é isso, nem tudo é para ser mudado, mas tudo é para ser vivido, com fé, com coragem e com o coração manso. Parte 3. A vida é curta, use bem o tempo. Tem coisa que a gente só entende quando o corpo começa a cansar e o cabelo embranquece. O tempo é ligeiro demais, ligeiro que só notícia ruim. Quando a gente é novo, acha que tem um mundaréu de horas pela frente, acorda tarde, reclama de segunda-feira, vive empurrando o sonho para depois. Um dia eu faço, um dia eu vou, um dia eu mudo, pois é. Até que um dia a gente acorda e descobre que esse tal de um dia já passou faz tempo e a vida tá lá na frente, esperando a gente alcançar. Eu me lembro direitinho do dia que isso me caiu como relâmpago na cabeça. Foi num fim de tarde, o céu meio alaranjado, o vento cheirando a poeira e a saudade. Eu estava sentado na varanda, remendando uma rede velha, quando um moleque da vila passou correndo, gritando de alegria porque tinha aprendido a soltar pipa. Aí eu fiquei ali, olhando aquele menino correr, tropeçar, levantar e rir, e pensei, oxente, quando foi que eu deixei de correr assim? Percebi que fazia tempo que eu não ria sem motivo, nem fazia nada só por gosto. A vida da gente vai ficando tão cheia de obrigação que a gente esquece o principal, viver. O tempo, minha filha, é igual água de cacimba. Se a gente não tira para usar, ele seca. E o mais danado é que a gente só nota quando o balde bate no fundo e não vem nada. Eu, Vicente Antunes, já perdi muito tempo com coisa besta. Tempo de raiva, tempo de implicância, tempo de mágoa. Já deixei de visitar amigo por orgulho, já deixei de dançar forró por vergonha, já deixei de dizer eu te amo, achando que o outro sabia. E o que eu ganhei com isso? Nada. Porque o tempo que se perde não volta, nem com promessa de santo. Teve uma vez que eu fui visitar um compadre meu, o velho Lourenço, lá no sítio Baixio. Ele estava doente, fraquinho que só galho seco. Me chamou perto e disse, Vicente, sabe qual é o maior desperdício do mundo? E eu, curioso, perguntei, é o quê, homem? É o tempo. O cabra gasta tempo demais se preocupando com o que não vale nada. E quando vê, o tempo já foi embora e a vida junto. Eu nunca esqueci dessas palavras. Naquele mesmo dia, o compadre partiu. E eu fiquei ali, olhando para o corpo dele, pensando, rapaz, até ontem ele falava dos planos que ainda ia fazer. Foi aí que eu decidi. O tempo que me resta, seja ele muito ou pouco, vai ser bem vivido. E quando digo bem vivido, não estou falando de luxo nem riqueza, não. Estou falando de simplicidade, de tomar café olhando o nascer do sol, de conversar com os amigos, de brincar com os netos, de agradecer o dia que chega. O segredo é esse. Quem vive o agora não tem medo do depois. O povo do sertão é sabido nisso. A gente aprendeu a viver com o que tem, porque nunca sabe quando o inverno vem. Por isso é que o matuto valoriza cada dia. Um gole d'água fresca, uma conversa de fim de tarde, um pedaço de bolo de milho com café quente. Essas coisinhas que o povo da cidade nem nota, pra gente vale ouro. E é aí que mora a sabedoria, em achar grandeza nas pequenas coisas. Sabe o que é mais bonito? É quando a gente entende que o tempo não é inimigo. Ele é um professor exigente, mas justo. Ele ensina que tudo tem seu momento.
Hora de plantar, hora de colher, hora de partir, hora de ficar. Quem tenta apressar o tempo, se frustra. Quem tenta segurar o tempo, se cansa. Mas quem caminha com ele, esse vive em paz. Eu vejo o povo reclamando. O dia tá pequeno demais. Eu digo, tá nada, é tu que tá grande demais para o pouco que faz. Porque o dia é o mesmo para todo mundo, minha filha. O sol nasce para quem trabalha e para quem dorme. A diferença é o que cada um faz com as horas que recebe. Uns gastam vivendo, outros gastam esperando. Eu mesmo, quando aprendi a respeitar o tempo, comecei a viver melhor. Não fico mais correndo atrás de coisa que não é para mim. Nem adianta que o tempo certo chega só quando a gente está pronto para ele. A pressa é inimiga da colheita, já dizia minha avó. Ela falava, milho bom, Vicente, não é o que cresce depressa, é o que amadurece no tempo do sol. E é assim com a vida também. Mas também tem o contrário. Tem gente que espera demais. Espera para ser feliz, espera para perdoar, espera para começar algo novo. E enquanto espera, o tempo vai embora e a vida junto. Por isso, eu aprendi a fazer logo. Se é para pedir desculpa, peço. Se é para visitar um amigo, vou. Se é para amar, amo sem economia. Porque amanhã é um luxo que nem todo mundo tem. Um dia perguntei a um padre lá da vila, padre, por que o povo tem tanto medo do tempo? E ele respondeu, porque o tempo mostra o que a gente fez da vida. E não é que é verdade? O tempo é um espelho que não mente. Ele mostra as rugas, sim, mas também mostra a coragem, as risadas e as histórias que a gente colecionou. Hoje, quando eu acordo, a primeira coisa que faço é agradecer. Agradeço por ter mais um dia para tentar ser melhor, para fazer diferente, para consertar o que dá e aceitar o que não dá. Porque a vida é um sopro, e o tempo é o vento que leva esse sopro para frente. E eu quero ir com ele, leve e risonho, sem arrependimento nas costas. Então, se tu quer ouvir um conselho desse velho Vicente Antunes, guarda isso no coração. Não espere o tempo certo para viver. Vive e o tempo se ajeita. A vida é curta, sim, mas é larga para quem sabe aproveitar. E quando o fim chegar, porque chega para todo mundo, que a gente possa olhar para trás e dizer, valeu cada minuto, cada riso, cada lágrima, porque vivi do meu jeito e o tempo foi meu companheiro, não meu inimigo. E aí o céu se abre, o peito se aquieta e até o tic-tac do relógio parece dizer, tu viveu bonito, Vicente. Parte 4. As emoções precisam de rédea curta. Veja só, sentimento é coisa boa, mas se a gente não puser freio, ele carrega a pessoa para a ribanceira. Eita, que eu mesmo já me lasquei por causa disso. Antigamente, quando eu era novo e cheio de brabeza, bastava um cabra olhar torto para mim que eu já inchava o peito e queria resolver na peia. Hoje eu rio disso. Porque aprendi que quem se deixa levar pela raiva é igual cego guiando outro cego. Os dois acabam no buraco. Tem vez que a gente acorda bom, o dia tá bonito, o sol tá mansinho, mas basta uma besteira, uma palavra maldita, uma lembrança ruim. E pronto, a raiva se assanha, o coração esquenta e a língua começa a coçar para dizer o que não deve. Aí é que mora o perigo. O cabra tem que aprender a dar um passo para trás, respirar fundo e deixar o vento levar o calor da zanga, senão se arrepende depois. Minha finada mãe dizia, meu filho, quem fala de cabeça quente, depois tem que esfriar pedindo perdão. E é verdade da pura. Quantas vezes eu não tive que baixar a crista e ir pedir desculpa por causa de um palavrão maldito, de uma resposta dada no susto? A raiva, meu amigo, é igual fogo de palha. Pega ligeiro, mas se a gente não soprar, apaga logo. O problema é que o povo gosta de botar lenha, né? Um fala uma coisa, outro responde atravessado, e quando vê, o circo tá armado. Por isso, aprendi que o melhor jeito de vencer a raiva é ficar calado por uns minutos. O silêncio, meu filho, é o freio dos cavalos do sentimento. Agora não é só a raiva, não.
A tristeza também é bicho traiçoeiro. Ela chega mansinha, se senta no terreiro do coração e vai ficando. Quando o cabra percebe, já tá olhando pro chão sem vontade de prosear, sem gosto nem pelo café. Mas eu lhe digo, tristeza é visita, não é moradora. Se a gente der cama e comida pra ela, ela se encosta e não vai mais embora. Para lidar com a tristeza, o segredo é se levantar mesmo sem vontade, fazer uma coisa boa, ajudar alguém, cantar um aboio, rezar baixinho. A alegria não vem sozinha, não. A gente é quem tem que ir buscar ela lá longe, como quem busca água no açude. Eita, e o amor? O sentimento danado de forte. O amor é bonito demais, mas se o cabra não souber cuidar, ele vira doença. Já vi gente definhar por causa de amor mal vivido. Já vi moça perder o juízo e homem virar sombra de si mesmo porque se apaixonou mais do que devia. O amor, meu amigo, tem que andar com respeito, com medida. É igual feijão no fogo. Se deixar demais, queima. Se tirar cedo, fica cru. E o medo, hein? O medo é outro danado que não se pode deixar montar na gente. Medo é bom quando protege, mas ruim quando paralisa. É igual cachorro bravo. Se o cabra corre, ele vem atrás. Se o cabra encara com firmeza, ele recua. Por isso que eu digo, emoção é que nem animal bravo. Tem que aprender a domar, senão é ela quem monta em você. E quem vive montado por raiva, medo e tristeza, nunca chega longe, só anda em círculo. Eu, com o tempo, aprendi uma coisa. A gente não controla o vento, mas controla a vela. O que quer dizer isso? Quer dizer que o mundo vai soprar para todo lado. Vem problema, vem injustiça, vem palavra feia, mas quem decide para onde vai o barco é a gente, mexendo o leme do sentimento. Tem hora que o coração quer mandar mais que a cabeça. É nessa hora que a gente precisa respirar e pensar: o que é que eu quero de verdade? Quero ter razão ou quero ter paz? Eu, Vicente Antunes, depois de muito bater cabeça nesse mundão, aprendi que a razão passa, mas a paz fica. Não é fraqueza, não. Segurar o sentimento é força. O fraco é o que explode por qualquer coisa. O forte é o que segura a rédea firme e diz: hoje não, emoção. Tu não me manda, quem manda sou eu. Tem gente que acha que ser calmo é ser bobo. Besteira. O homem que se domina é mais valente que aquele que derruba 10 no braço. Porque lutar com os outros é fácil. Difícil é vencer a si mesmo. Então, meu filho, bote isso na cabeça. Quando sentir raiva, conte até 10 e cale. Quando sentir tristeza, reze e ande. Quando sentir medo, respire e enfrente. Quando sentir amor, ame com juízo. E sempre que o coração apertar, lembre que tudo passa, até o aperto do peito. A vida, cabra, é uma viagem longa e cheia de buraco. Quem vai longe é quem aprende a segurar o passo e o peito. Emoção é boa, sim, mas tem que andar na cela, nunca no comando. E se um dia você se pegar pensando: Vicente, não tô dando conta das minhas emoções, lembre-se do que eu tô lhe dizendo agora. O rio só corre manso porque aprendeu a respeitar as margens. O cabra que respeita os próprios limites, que sabe o tempo de calar, o tempo de agir e o tempo de deixar o coração sossegar. Esse cabra vive mais leve, dorme melhor e ainda tem tempo para rir das besteiras da vida. Agora vá, meu filho, vá e dome seus sentimentos, mas dome com jeitinho, que emoção braba demais a gente doma é com paciência, igual vaqueiro bom faz com boi arisco. Devagar, com firmeza e um assovio de fé. Parte 5. A dor ensina mais que o conforto. Essa danada que ninguém chama, mas que, quando vem, ensina mais que mestre de escola. Eu mesmo, Vicente Antunes, lhe digo com as palavras que aprendi na lida e na vida. Quem só vive de moleza não cria casca nem juízo. É igual bode de curral. Se nunca sentiu o espinho do mandacaru, pensa que o mundo é só sombra e capim verde. Rapaz, eu já vi muito cabra bom se perder porque fugia da dor como quem foge de cobra. Mas escute bem, a dor é que bota rumo no homem. É ela que dá tino, que amansa o gênio e faz a gente enxergar o que o conforto esconde. Te conto um causo para clarear o miolo. Tinha um moço lá pras bandas de Pio 9, no Piauí. O nome dele era Raimundinho das Dores. Olhe que o nome já era um aviso, né? Era trabalhador, mas vivia reclamando de tudo.
Se o sol estava quente, bufava. Se chovia, se queixava. Aí, um dia, o cabra perdeu tudo numa enchente. Casa, roçado, criação, ficou só o couro e a coragem. O povo pensou que ele ia se acabar de tristeza, mas não. Raimundinho começou a juntar os pedaços devagarinho. Fez um rancho de barro, plantou de novo, foi trocando tristeza por vontade. E quando o milho brotou de novo, ele disse uma coisa que nunca esqueci. Foi a dor que me ensinou a agradecer o que eu tinha, seu Vicente. Eu só aprendi a rezar de verdade quando perdi o que era meu. Vixe Maria. Aquilo me atravessou igual faca quente em manteiga. Desde então entendi. O sofrimento é o ferreiro que bate o ferro da alma para deixar a gente mais forte. Sem martelada, o ferro enferruja. Sem tropeço, o homem não aprende a andar direito. Tem gente que diz que quer uma vida sem dor. Eu mesmo, se pudesse, não trocava não, porque é nas pancadas da vida que a gente aprende a dar valor. A dor é como o sal da comida, demais amarga, mas sem ela não tem gosto. O povo quer é o conforto, mas o conforto demais deixa o coração mole, igual banana madura demais no sol. E coração mole não aguenta o peso do mundo não. É preciso que a gente apanhe um bocado da vida para saber o valor da calma, do sorriso, da fé. Eu digo sempre, a dor não vem para punir, vem para ensinar. Ela é a parte bruta da sabedoria. O cabra só entende o que é coragem quando sente medo. Só entende o que é amor quando perde. Só entende o que é fé quando tudo parece desandar. Veja o sertão, por exemplo. O sertão sofre, seca, sol rachando, terra dura. Mas é dele que sai o povo mais forte, mais risonho e mais teimoso do Brasil. Sabe por quê? Porque a dor do sertão virou lição. E o cabra aprendeu a sorrir mesmo com a boca cheia de poeira. Então, meu filho, da próxima vez que a vida lhe der uma lapada, não amaldiçoe não. Abrace o ensinamento. Respire fundo, limpe o suor da testa e diga: tá doendo, mas eu tô aprendendo. É assim que se cresce, é assim que se cria raiz. A dor é mestra severa, mas justa. Ela ensina o cabra a se conhecer, a se respeitar e, principalmente, a respeitar o sofrimento dos outros. E digo mais: quem aprendeu com a dor vira conselheiro sem diploma, filósofo sem livro e sábio sem vaidade. É o tipo de gente que fala pouco, mas quando fala, o mundo cala para escutar. Por isso, eu lhe digo, meu compadre, não tenha medo da dor. Ela é a enxada que revolve a terra dura do coração para deixar nascer o que presta. E quando a colheita vier, aí sim o cabra entende o valor do que aprendeu chorando. A dor, meu amigo, é a mãe da coragem, e coragem é o que sustenta o mundo. Parte 6. A riqueza verdadeira é a simplicidade. Eu não sei o que o povo tem hoje em dia, não. Parece que o mundo ficou tonto. Tem gente correndo para todo lado, gastando o tempo e o sossego para juntar coisa que nem sabe para quê. É carro, é celular, é casa de 3 andares, é viagem para mostrar para os outros. Mas no fundo, o coração dele está vazio que só coité seco. E eu, que já vi muita lua nascer e se apagar por trás da serra, lhe digo de cadeira, riqueza mesmo é simplicidade, é ter o que basta e bastar-se com o que tem. O resto é fuxico de vaidade. Quando o cabra entende isso, ele desarma a alma. Fica leve, parece até que o corpo desaprende de cansar. Porque veja só, quem vive para ter demais, vive carregando o medo de perder. Mas quem vive de pouco, esse sim, é livre. E liberdade, meu filho, é o ouro mais puro que existe. Pois eu vou lhe contar uma história para clarear o miolo. Tinha um homem lá para as bandas de corrente, no Piauí. Chamava-se Seu Napoleão do Riacho Verde. E de Napoleão ele só tinha o nome mesmo, que de grandeza ele nunca gostou. Homem simples, vestia a mesma roupa quase todo dia, comia farinha com feijão e dormia no alpendre olhando as estrelas. Era feliz daquele jeito. Mas o povo da vila achava que ele era doido. Homem desse tamanho, com idade e saúde, e não quer crescer na vida, diziam. Mas Napoleão ria, coçava a barba e respondia: eu já cresci o bastante para caber dentro do meu próprio sossego. Um dia apareceu na vila um fazendeiro rico, montado num cavalo bonito, calça engomada, chapéu de couro novo.
O homem tinha terras, gado, casa cheia de empregados e ainda assim parecia sempre zangado com o mundo. Chegou na venda, pediu um café e viu Napoleão ali, sentado na calçada, tomando café frio num copo lascado. Perguntou: "Cabra, tu não tem vergonha de viver assim, sem nada?" E Napoleão, sem se alterar, respondeu: "Tenho não, patrão. Vergonha é viver cercado de tudo e continuar vazio por dentro." O fazendeiro não respondeu. Ficou calado, mas a palavra do matuto entrou fundo, igual espinho de mandacaru. Dizem que dias depois o homem apareceu de novo, sem cavalo, sem luxo, só para prosear com Napoleão, querendo entender o segredo daquele sossego. E sabe o que Napoleão disse? A riqueza é como a água do rio. Quem tenta segurar demais, perde. Mas quem aprende a beber devagar, mata a sede todo dia. Homem sabido, viu? Pois é, meu filho. Esse negócio de juntar demais é um veneno doce. O cabra começa querendo só um pouco, mas depois o pouco vira não basta. E o não basta vira nunca é o bastante. E o coração vira um buraco sem fundo, engolindo tudo e ficando cada vez mais oco. O filósofo lá da Grécia, aquele tal de Sêneca, que eu já ouvi falar num livrinho velho que achei na casa de um professor, dizia que pobre não é quem tem pouco, é quem quer muito. E eu, Vicente Antunes, sem nunca ter ido nem até Teresina, lhe confirmo: o homem que vive querendo o que não tem, nunca vai viver contente com o que tem. Quer ver o exemplo? Olhe o sertão. O sertanejo não tem fartura, mas tem fartura de sabedoria. Sabe repartir o que tem, mesmo que seja um pedaço de rapadura e um gole de água de pote. É ali, na falta, que ele aprende o valor do suficiente. O sertanejo não sonha com palácio, sonha com sombra e vento fresco, e é feliz quando acha. Porque quem vive com pouco aprende a dar valor ao muito, e quem vive com muito esquece de valorizar o pouco. A vida moderna é um troço estranho. Os cabras têm de tudo e não têm tempo para nada. Dormem mal, comem correndo, falam com o celular mais do que com gente. E depois dizem que estão sem paz. Mas paz, meu filho, não se compra no mercado. Paz se planta no coração e se rega com gratidão. Eu mesmo aprendi isso na marra. Quando era novo, achava que ser feliz era ter. Trabalhei feito jumento para juntar umas moedas. Comprei bode, comprei gado, comprei terra. E cada vez que comprava, parecia que ficava mais pobre, porque a alma ia secando. O medo de perder tirava o gosto de possuir. Até que veio uma seca braba e levou quase tudo. Fiquei só o osso e a fé. Mas foi aí, no aperreio, que eu vi a beleza da vida simples. Aprendi a dormir com o vento, a comer o que o chão dava, a rir sem precisar de motivo. E, olha, nunca mais troquei isso por nada. Hoje, quando acordo e vejo o sol batendo na parede de barro, o café coando, o cheiro de terra entrando pela janela, eu penso: tô rico, rico de paz, de tempo e de alma. Porque, veja, a simplicidade é como uma rede boa. Quanto mais a gente se estica nela, mais confortável fica. O problema é que o povo quer cama de ouro e nem percebe que dorme mal. O estoico diria que a felicidade não depende do que você tem, mas do que você consegue viver sem. E o matuto aqui traduz: quanto menos precisa, mais livre o cabra é. O conforto pode amolecer o espírito. Quem nunca passou por necessidade não aprende a agradecer. E quem não agradece, vive de bucho cheio e alma vazia. A simplicidade é o chão firme onde a gratidão nasce. É o modo de viver em paz com o que a vida dá, sem raiva do que ela nega. E olhe, meu filho, ser simples não é ser bobo, não. É ter sabedoria para saber o que importa. É escolher o que traz paz, mesmo que traga pouco. É preferir o sossego do canto do grilo ao barulho da multidão. É trocar o luxo pelo tempo, o excesso pela calma, a aparência pela essência. O homem simples não precisa se exibir, porque já se conhece. Não precisa gritar, porque tem certeza do que é. E não precisa provar nada, porque a vida já o aprovou. Tem gente que confunde simplicidade com fraqueza, mas não é. Ser simples é ser forte o bastante para não precisar de disfarce. É ser verdadeiro mesmo quando o mundo é todo mentira. É viver de chapéu gasto e alma nova. E lhe digo,
Quem descobre o gosto da vida simples nunca mais quer luxo, porque o luxo é pesado, mas a simplicidade é leve. E quanto mais leve o cabra vive, mais longe ele vai. O mundo é igual estrada de terra. Se o carro vem muito carregado, atola. Mas se vem leve, passa rindo das poças e chega mais rápido no destino. E o destino, meu filho, é esse mesmo. Aprender que o melhor da vida não é o que brilha, é o que sossega. É o cheiro do café, o balanço da rede, a prosa com um amigo, a chuva caindo no telhado, o sorriso sem pressa, o ouro, o poder, o nome bonito. Isso tudo passa. Mas o coração leve fica. Por isso, eu digo e repito. A riqueza verdadeira é o sossego de quem não deve nada à consciência e nem inveja o vizinho. E o dia que o cabra entender isso, ele vira dono do mundo, mesmo morando numa casa de barro. A simplicidade é a filosofia do coração maduro. É o estoicismo vestido de roupa de algodão cru, sentado na calçada, olhando o pôr do sol e dizendo: o que é meu, o tempo não leva, e o que o tempo leva, nunca foi meu. Aí sim, o homem está pronto para ser feliz. E eu, que já vivi o bastante para ver o galo cantar antes do sol, lhe garanto, quem é simples nunca fica pobre. Porque a simplicidade é o único tesouro que o tempo não rouba. Parte 7. Não viva para agradar os outros. Pois é, compadre. O povo é uma coisa curiosa. Tem gente que vive se apertando para caber no agrado dos outros. Passa fome, perde sono, muda o jeito, muda a voz, muda até a alma, só para ouvir um "tá certo" de quem nem liga para ele. E o pior, no fim das contas, ninguém fica satisfeito, nem os outros, nem ele mesmo. Eu aprendi isso no batente da vida, ouvindo conversa de feira e olhando o jeito do povo, porque o sertão ensina, viu? Quem quiser aprender, basta abrir o olho e deixar o coração quieto para escutar. Te conto um causo. Lá pras bandas de Oeiras, morava um sujeito chamado Arlindo das Candeeiras. Homem bom, trabalhador, mas tinha uma mania feia, queria ser bem visto por todo mundo. Se o vizinho dizia que ele devia pintar a casa de azul, ele pintava. Se outro dizia que azul era feio, ele trocava para amarelo. Se um falava que devia plantar feijão, ele plantava. Se o outro achava que era melhor milho, ele arrancava o feijão para pôr milho. Resultado, nem colhia um, nem outro. Um dia, cansado das críticas, ele me procurou na beira da estrada. Tava com o rosto meio murcho, o olhar de quem perdeu o rumo. Disse: "Seu Vicente, o povo fala demais." E eu, coçando o queixo, respondi: "E tu escuta demais, Arlindo. O povo fala porque tem boca, tu sofre porque tem ouvido." O homem me olhou meio sem entender. Aí eu continuei: "Se tu for querer tapar a boca de todo mundo, vai morrer cansado e sem alegria. O segredo, meu filho, é aprender a ouvir e deixar entrar num ouvido e sair pelo outro." Arlindo ficou calado um tempo, depois deu um riso meio tímido, mas aprendeu. No outro ano, plantou o que quis, vestiu o que gostava e andou do jeito dele. O povo continuou falando, porque o povo fala até do vento. Mas ele aprendeu a não se abalar. E foi assim que o homem reencontrou o sossego. Sabe o que é? A opinião dos outros é igual vento de agosto. Sopra de todo lado e nunca para no mesmo canto. Hoje gostam, amanhã falam mal. E se o cabra vive dependente disso, vira folha seca, voando conforme o sopro alheio. Mas o homem firme, aquele que conhece o próprio valor, é igual juazeiro. O vento bate, a poeira vem, mas ele fica de pé, com raiz funda no chão da certeza. Eu, por exemplo, já fui muito de querer mostrar serviço. Achava que o povo tinha que ver que eu era trabalhador, honesto, direito. Mas aí descobri que quem tem olho para reparar nos outros quase nunca tem coração para entender. Aí deixei para lá. Hoje eu planto, cuido da minha roça, ajudo quem posso e durmo tranquilo, mesmo sabendo que tem gente que me acha besta, preguiçoso ou metido a filósofo. Mas é melhor ser chamado de besta por ser livre do que ser elogiado por viver amarrado. Tem muito cabra nesse mundo que veste o chapéu do outro só para ser aceito e termina perdendo o próprio rumo. Mas chapéu emprestado não cabe na cabeça da gente não. Ou aperta ou cai. E viver tentando agradar é justamente isso. Usar o chapéu dos outros e esquecer o seu.
Eu lembro de um ditado antigo que minha avó dizia, lá no tempo do candeeiro: quem quer ser de todo mundo não é de ninguém. E é verdade, meu filho. A gente precisa aprender a dizer não, de vez em quando, sem medo. Porque o sim demais pesa. E o não bem dado vale mais do que 100 promessas mentirosas. O segredo da vida é andar com o coração limpo e a consciência leve. Quem tenta agradar o mundo carrega o peso das expectativas dos outros. E isso cansa que só. A pessoa deixa de se escutar, de se entender, de se querer bem. Vira escravo do que os outros pensam. E isso, para mim, é pior que cadeia. Tem um cabra lá em São João do Piauí que vive dizendo: quem vive de aplauso morre no silêncio. E eu acho bonito isso, porque é bem assim mesmo. Se o cabra só se sente vivo quando alguém bate palma, um dia, quando o barulho acaba, ele desaba. Mas quem aprende a gostar de si, sem precisar de plateia, esse não depende de ninguém para ser feliz. Veja os passarinhos, por exemplo. Eles não cantam para agradar ninguém. Cantam porque o canto tá dentro. E é por isso que o som deles é tão bonito. Assim também devia ser a vida da gente. Fazer o que é certo porque é certo e pronto. Não para mostrar, nem para provar, nem para ser querido. E olhe, meu filho, no fim das contas, o povo esquece rápido. Amanhã, quem hoje fala mal, vai arrumar outro para comentar. E você fica aí cansado, com o juízo torto, tentando entender o porquê de tanto agrado que nunca rende paz. Mas a paz não está no agrado dos outros, está na aceitação de si mesmo. É o dia que o cabra olha para o espelho e diz: pode o mundo falar o que quiser, eu tô de bem comigo. Isso sim é liberdade. O resto é prisão de vaidade. Eu já vi muito homem se perder nisso. Teve um rapaz, o Zé Bastião, que gastava tudo o que ganhava só para ter o melhor cavalo, a melhor roupa, a festa mais falada. Mas dentro de casa, a mulher e os filhos passavam aperto. Um dia, o cavalo morreu, o dinheiro acabou e o povo sumiu. Aí ele entendeu que quem gosta só da aparência desaparece junto com ela. Foi aí que o homem virou gente de verdade. Passou a plantar, cuidar da família, rir do jeito simples. E foi a primeira vez que eu vi o Zé sorrir de verdade. Não aquele sorriso de quem quer aparecer, mas o de quem se encontrou. Por isso eu digo, e pode gravar: o melhor agrado que a gente pode dar ao mundo é ser verdadeiro. Ser o que é, mesmo que desagrade. Porque quem vive com verdade pode até perder amigo falso, mas ganha a paz que nenhum elogio traz. A vida é curta, meu filho, e o tempo é ligeiro. Se for gastar ela tentando caber no coração dos outros, quando for ver, não sobra espaço nem no seu. E aí, já é tarde para recomeçar. Então, viva do seu jeito. Vista o que gosta, fale o que sente, plante o que acredita, ame quem quiser. Quem quiser ficar, fica. Quem não quiser, que vá com Deus. O mundo não precisa gostar de você. Só você precisa gostar de si. E lembre-se do que eu digo sempre: quem tenta ser sol para todo mundo termina se apagando na própria sombra. O cabra tem que ser farol. Iluminar o próprio caminho primeiro, para depois ajudar os outros a enxergar o deles. Agora vá, meu filho. Não se aperreie mais tentando ser o que o povo quer. Seja o que o coração manda. Porque, no fim das contas, quando o juízo pesa e o corpo se deita, o único que vai estar ali é você consigo mesmo. E é melhor se encontrar com um amigo do que com um estranho. E eu, Vicente Antunes, lhe garanto: quem aprende a não viver para agradar, começa a viver de verdade. Capítulo 8. A sorte ajuda quem se prepara. Vou lhe dizer uma coisa que aprendi, foi suando na lida e levando pancada da vida. Sorte, meu filho, é igual chuva no sertão. Cai, mas só faz brotar na terra que tá pronta. Eita verdade danada. Tem cabra que passa a vida esperando a sorte cair do céu, mas se esquece de cavar o chão, plantar e regar. Aí, quando a chuva vem, não tem um grão para nascer. Depois ainda diz que o destino não ajuda. Mas não é destino, não. É desmazelo. Eu, por mim, aprendi cedo que sorte gosta mesmo é de quem não fica de braço cruzado. Lembro que meu pai, o velho Antunes, homem sabido que só ele, vivia dizendo: Vicente, o cavalo da sorte passa ligeiro.
Se tu não tiver de arreio pronto, ele vai embora e te deixa com a poeira no olho. E não é que é verdade? Já vi muito cabra perder oportunidade porque estava dormindo no ponto, achando que Deus ia fazer o serviço por ele. O mundo, meu filho, é feito de tempo e de tino. Se tu não tiver tino, o tempo te passa a perna. Tem que estar ligeiro, esperto, feito caçador em dia de ventania. E quando a chance aparecer, tem que agarrar com as duas mãos, mesmo que o bicho pule e esperneie. Teve uma vez lá pras bandas de Uruçuí que apareceu um moço da cidade querendo comprar queijo para revender. O povo da vila tudo ficou desconfiado, achando que era conversa fiada. Eu, que não sou bobo nem nada, fui logo ajeitando as formas, juntando o leite das vacas, trabalhando de madrugada. Quando o homem voltou, eu tava com as queijeiras tudo prontinha, cheirosa e firme. Vendi tudinho e o moço ainda quis levar encomenda pro mês seguinte. O resto do povo ficou só olhando, coçando a cabeça e dizendo: "Ah, Vicente tem sorte, viu?" Sorte nada, meu filho. Foi trabalho, olho aberto e coragem de se mexer. Sorte é que nem passarinho. Só pousa na mão de quem tem calma e paciência para esperar. E tem mais. Sorte não gosta de preguiçoso. Preguiça é bicho traiçoeiro. Come o tempo do cabra e não deixa nada no lugar. Quem vive dizendo "depois eu faço", acaba ficando para trás, vendo os outros crescer. E sabe o que mais? A sorte também tem um faro danado para quem se prepara. Se o cabra se levanta cedo, cuida das coisas. Aprende, observa, presta atenção no que o mundo está dizendo. A sorte olha para ele e diz: "Ah, esse aí merece uma ajudinha." Agora, se vive reclamando sem fazer nada, a sorte passa longe, igual cabra que foge de cerca frouxa. Uma vez, vi um rapaz chorando porque queria ser vaqueiro igual o pai, mas dizia que o destino não ajudava. Eu perguntei: "E tu já aprendeu a montar, cabra?" Ele respondeu: "Ainda não, seu Vicente. Tô esperando aparecer um cavalo bom para praticar." Eu ri e disse: "Oxente, e tu acha que o cavalo vai chegar na tua porta se tu não for atrás? O destino ajuda quem sua a camisa. A sorte, meu filho, é como o laço do vaqueiro. Se tu não girar, o boi passa." Pois não deu um mês. O rapaz tomou juízo, começou a ajudar os outros, aprendeu a selar, montar e derrubar boi. Quando apareceu um vaqueiro velho querendo ensinar um aprendiz, quem foi escolhido? Ele mesmo. Aí o povo disse: "Rapaz, esse menino nasceu virado para a lua." E eu pensei: nasceu nada. Ele é que se ajeitou para não perder o clarão. Tem cabra que passa a vida esperando a sorte bater na porta, mas às vezes ela tá batendo e ele tá lá dentro dormindo. Aí perde a chance e ainda diz: "Ah, não era para ser." É para ser, sim, mas tem que estar acordado para ouvir o chamado. E mais uma coisa, meu filho: sorte não é só coisa grande, não. Tem sorte miúda, dessas que se escondem nos detalhes. Uma conversa certa, uma amizade nova, um dia que você resolve ajudar alguém sem querer nada em troca. Às vezes, é daí que vem o viradinho bom da vida. O que o cabra planta em bondade, o tempo devolve em fartura. Agora, escute o conselho desse velho. Não espere sorte para começar. Comece e a sorte vem. O vento não ajuda barco parado. Pode reparar. O pescador que rema é o que mais pega peixe, mesmo com o mar difícil. E o sertanejo que planta, mesmo em terra seca, é o que colhe quando a chuva vem. Eu mesmo já vi muito disso. Quando eu era moço, passei uns anos achando que minha sina era sofrer. Até que um dia, sentado no terreiro, olhando para o horizonte rachado, eu pensei: se o destino não vem, eu vou até ele. Peguei o machado, abri roçado e em 2 anos estava com um pedaço de chão verdinho. O povo dizia que eu tinha sorte. Eu dizia: não, homem, eu só plantei antes dos outros. Porque a verdade é essa, meu filho. A sorte ajuda, mas só ajuda quem já está no caminho. Quem se prepara, quem aprende, quem tenta de novo quando dá errado. A sorte não é milagre, é consequência. É o resultado do suor que a gente deixou cair lá atrás. Então, se um dia o povo disser que tu é um cabra de sorte, agradece. Mas sabe, lá dentro do peito, que a sorte só chegou porque tu estava pronto. Agora vá, e leva esse conselho com tu. Sorte é vento bom. Mas se o barco não tiver vela, ela passa e nem se nota. E se um dia tu pensar que nada tá dando certo, lembra das palavras de Vicente Antunes, o velho matuto. Sorte é bicho arisco, mas ela se amansa
é no braço de quem se levanta cedo e não tem medo de recomeçar. Capítulo 9. Tudo passa, até o sofrimento. Isso é coisa que o tempo me ensinou devagarinho, com pancada, poeira e fé. E eu lhe digo, não há dor que dure para sempre, nem alegria que fique eternamente armada no terreiro do coração da gente. Tudo passa, meu filho, até o sofrimento. Eu aprendi isso não foi em livro, não. Foi na vida mesmo. Na lida do sol rachando o quengo e da chuva molhando o lombo. Eu já vi homem grande chorar que nem menino e menino pequeno rir no meio da seca. Já vi fazenda rica virar capoeira e casebre de taipa virar pouso de alegria. O tempo é um bicho sabido. Rói tristeza e rói contentamento do mesmo jeito. Só fica mesmo é o que a gente aprende no meio das tempestades. Pois eu me lembro de um tempo lá em Riachinho, quando a seca veio braba, dessas que racham o chão e fazem o gado mugir de fome. Eu tinha perdido tudo, as vacas, a plantação, até o sorriso de Maria, minha mulher, que andava mais calada que sombra em meio-dia. E eu, besta que só, pensava que aquele sofrimento era o fim da estrada. Mas não é que passou? Quando a chuva veio, o verde voltou, e a gente aprendeu a rir de novo. E hoje, quando eu escuto o trovejar ao longe, eu digo comigo mesmo, tá vendo, Vicente? Nem a dor é eterna. Ela só vem para ensinar o homem a ter paciência e fé. Sabe o que é, meu filho? A dor tem mania de se achar dona da gente, mas ela só fica o tempo que a gente deixa. A tristeza, se a gente der rede para ela, arma morada no terreiro da alma e não vai embora nunca. Mas se a gente levanta, limpa o rosto e vai cuidar da vida, ela se assombra e some. Igual sombra quando o sol se esconde. Tem cabra que pensa que o sofrimento é castigo. Eu não. Eu acho que é visita. Vem, fica um bocadinho, ensina umas coisas e vai-se embora. E se a gente for sabido, ainda oferece um café para ela e pergunta o que é que veio mostrar. Porque todo aperreio traz um recado escondido. Às vezes o recado é pra gente largar o que não presta. Às vezes é para aprender a dar valor ao que tem. Teve uma vez que eu encontrei seu Raimundo, lá das bandas de Floriano, chorando na beira do rio. A mulher tinha ido embora e ele vivia bebendo e lamentando. Eu cheguei perto e disse, Raimundo, o rio corre, homem. Ele não volta para trás, não. E nem por isso ele deixa de ser rio. Ele olhou para mim meio desconfiado e disse, mas Vicente, eu gostava dela demais. E eu disse, eu sei, cabra, mas o tempo vai desbotando as dores, do mesmo jeito que o sol desbota a roupa no varal. Hoje arde, amanhã coça, depois cicatriza. Uns meses depois, encontrei ele rindo com outra companheira. Eu disse, não lhe disse, homem? O rio seguiu. Ele respondeu, pois é, Vicente, você tinha razão. Tudo passa, até o aperreio. É por isso que eu digo, meu filho, a gente não pode querer prender o que é feito para ir. Nem o sofrimento, nem a alegria. Tudo tem seu tempo de morada. Tem dor que vem e vai, tem riso que chega e parte, tem lembrança que desbota e saudade que amansa. O segredo é não se agarrar demais a nada, porque o mundo é rodante. Quando o sol nasce, é dia. Quando se põe, é noite. Mas nenhum dos dois é eterno. O dia ensina o homem a trabalhar e a noite ensina o homem a descansar. Assim também é com a dor e a alegria. Uma vem para ensinar o valor da outra. Tem hora que a vida parece um campo cheio de espinho. Mas até o mandacaru, que é espinhoso, dá flor bonita. Só precisa o tempo certo. O cabra tem é que aprender a esperar sem perder a esperança. Porque o sofrimento é que nem chuva grossa. Se o homem corre, se molha. Se para, se molha. Então é melhor abrir os braços, deixar cair e saber que, mais cedo ou mais tarde, o sol vai voltar a brilhar. Eu já chorei por coisa que hoje me faz rir e já ri de coisa que hoje me dói lembrar. A vida é feita desse vai e vem. O segredo é não se deixar afundar nem no choro nem na risada. É caminhar firme, com o coração leve, sabendo que tudo passa, tudo muda. Sabe o que é mais bonito, meu filho? É quando a gente entende que o sofrimento, por mais bruto que pareça, vem para polir o coração da gente. É ele que ensina o cabra a ser manso, a ter compaixão, a saber que ninguém tá livre de tropeçar, porque quem nunca doeu não sabe consolar. E o tempo,
O tempo é o grande doutor. Ele cura até ferida que a gente pensa que nunca vai sarar. Ele vai passando devagarinho, sem fazer alarde. E quando a gente menos espera, o peso no peito já virou lembrança leve. Então, meu filho, quando o sofrimento bater na tua porta, não precisa brigar com ele. Deixa ele entrar, mas não deixa ele sentar. Ele só veio de passagem. Serve um café, escuta o que ele tem para dizer e depois abre a porta para ele ir embora. Porque, se tem uma certeza que eu tenho nessa vida, é essa. Nada dura para sempre, nem a dor, nem a bonança. Tudo passa, até o sofrimento. E quando ele passar, tu vai olhar para trás e ver que ficou mais forte, mais manso e mais sabido. Igual o velho Vicente aqui que aprendeu sorrindo depois de muito chorar. Agora vá cuidar da vida. E se o coração apertar, lembra do que eu tô dizendo. O tempo é igual vento no sertão. Ele leva a poeira, o calor e até o pranto. Basta ter paciência e fé, que um dia o chão que hoje parece árido vai florar de novo. Porque no fim das contas, meu filho, a vida é isso mesmo, um sopro. E o sofrimento? Ah, o sofrimento é só o vento que passa antes da calmaria. Parte 10. A morte é só parte da viagem. Rapaz, senta aí que eu vou prosear com você. Não é fácil não, falar de morte, mas véi, se a gente não encarar a coisa com jeitinho, ela chega que nem vento da caatinga, quente, seco e sem avisar. Pois bem, diz o matuto, a morte é só mais uma estação nessa estrada de chão que a gente chama de vida. Não é começo, nem fim, é só parte da viagem. Eu me lembro lá pras bandas de piranhas no sertão de Alagoas, tinha um velho chamado Seu Raimundo Crente, homem que nem tinha pressa pra nada. Ele dizia: Vicente, a morte é igual ao sol se pondo. Não adianta correr, só resta contemplar. E eu ficava ali, coçando a cabeça, pensando se ele estava certo. E rapaz, ele estava mais certo que prear em coxo de milho. A vida é uma viagem longa, mas cada cabra tem seu tempo. E a morte? Ah, é só a próxima curva, a próxima poeira levantada na estrada. Você já viu o boi velho chegando no pasto e descansando debaixo do juazeiro? Pois é assim. O corpo cansa, o espírito chama e a gente segue adiante, que nem trem de ferro rangendo pelo sertão. Não adianta chorar, nem espernear, nem tentar segurar o tempo com as mãos, que o tempo é ligeiro que jegue correndo atrás de milho. Já dizia que a morte não é maldição, nem castigo, nem nada. É só a natureza chamando para a próxima parte da jornada. E eu, Vicente Antunes, digo que isso é verdade. A vida ensina demais, mas a morte, ela ensina o último segredo, que nada é para sempre e que tudo que passa tem valor. Quando a gente perde alguém, o coração aperta que nem corda de viola. Mas veja bem, isso é sinal de que a gente viveu. Se não sentisse dor, se não sentisse saudade, era sinal que a gente nem estava prestando atenção na estrada. A morte ensina a valorizar cada poça d'água no sertão, cada sombra de juazeiro na hora do sol mais quente, cada risada de menino correndo atrás de periquito. A morte ensina a viver antes que ela venha buscar, simples assim. E tem mais, cabra. A morte, essa danada, também tem hora marcada. Não adianta tentar adivinhar, nem segurar, nem fugir. É igual chuva que vem na hora certa. Ou você se molha, ou se protege. Mas no fim, quem é vivo, aprende. Quem é sábio aprende que morrer não é perder. É mudar de lugar na viagem. É sentar no outro banco do trem da vida, ver a paisagem de outro ângulo, mas continuar olhando, sentindo e aprendendo. Então, meu filho, se você me pergunta, Vicente, não dá medo não? Eu digo, dá não. Dá respeito, é verdade, mas medo. Medo é pra cabra que não entendeu nada da vida. Quem entende que a morte é só parte da viagem, anda mais leve, come melhor, ri mais alto e ama sem apego. É isso que eu vejo, que eu sinto, que eu vivo todo dia, vendo a lua nascer sobre o sertão e lembrando que um dia eu também vou atravessar essa curva da estrada, que nem boi cansado indo pro coxo. E o que fica da gente, meu amigo, não é o corpo, nem a roupa, nem o chapéu furado. É a lembrança que a gente planta, é a lição que deixa, é o cheiro do mato depois da chuva, é a história contada na sombra do juazeiro, é o riso de quem ouviu e aprendeu. A morte, então, é só o jeito da vida dizer:
Você já aprendeu o bastante por aqui, agora bora pro próximo canto. É isso, cabra. Não tem segredo maior. A morte não é inimiga, não é castigo, não é um fim trágico. É só parte da viagem, e quem entende isso vai pela estrada sem medo, com fé no passo e alegria no coração, porque cada curva, cada poeira, cada sol rachando a terra, é só mais um trecho do caminho que todo mundo, cedo ou tarde, vai percorrer. Então, levanta o chapéu, respira fundo e lembra: viver é aprender a dançar na poeira da estrada e morrer. Ah, morrer é só trocar o passo, mas a dança continua, lá, mais adiante, para quem tem coragem de seguir. Ô meu filho, se tu gostou desses conselhos matutos que a gente proseou aqui, faça uma coisa para ajudar esse velho. Se inscreve no canal, dá aquele joinha arretado e não esquece de clicar no sininho para receber as notificações dos vídeos novos. Porque olha só, tem muito cabra vendo nossos causos e nem se ligou no sininho. E aí o YouTube, que é danado, não manda os vídeos novos para vocês. Desde já eu agradeço de coração, viu? Cada clique, cada joinha, é como se fosse uma mão amiga batendo no ombro desse velho Vicente dizendo: "Ô homem, continue contando os causos e a sabedoria da vida." Então vá lá, se inscreve, clica no sininho e vamos continuar juntos nessa prosa arretada do sertão.